Desde o anúncio da redução das taxas de juros e o lançamento dos pacotes Bom para Todos no último dia 12, o Banco do Brasil registra um volume nas linhas de crédito pessoal 45% superior à média verificada em março. Os créditos liberados nos últimos quatro dias já ultrapassam um bilhão de reais. A média diária de desembolso é superior a R 270 milhões de reais. O aumento na procura pelo financiamento de veículos já chega a 93%.